E aí, Tiffany, dá um salve aí. E aí, Tiffany, dá um salve. Ai, caralho. Só chamar que a gente desenrola, hein. Nosso editor de vídeo, tá? Vocês aqui nesse vlog, mas eu vou falar só mais pra frente. Ó, mídia dele do Pro Hopper aí, ó. Vai ser aqui, filho. Nossa, ele vai chorar, viado. E, mano, aí, esse vlog ficou chave. Aí, pra quem não conhece, é a namorada da Anitta. Família, tô aqui no estúdio do Bruno e do meu irmão aqui, ó. Eles vão inaugurar hoje. Tô começando o vlog como? Da melhor forma possível, mano. Tem notícia boa pra vocês aqui nesse vlog, mas eu vou falar só mais pra frente. E quem vai ser fotografado hoje não é o Bruno, porque o Bruno é modelo, pra quem não sabe. Tá? Eu vou deixar o ID dele aqui, ó. Tem vídeo meu com o ID dele aqui, ó. Eu vou deixar até... Mano, olha aqui o Instagram dele. Olha. Esse é o Bruno, certo? Jogador de futebol americano, modelo e tal, empresário. Enfim, tá aqui meu irmão. E aí, tá aqui, dá um salve. Qual é o nome do seu estúdio, Tchek? Fala aí. Dá o posto. Estúdio Tchekão e Fatou. Não, porra, é sério, cara. Estúdio 95, pode chamar. Estúdio 95, certo? O estúdio do meu irmão e do Bruno. Inclusive, tem as coisas aqui, ó, as peças de roupas que acabou de chegar aqui, ó, o Malpaca trouxe. Enfim, vamos começar esse vlog aqui. No decorrer do vlog, eu vou contar a novidade pra vocês. Essa é uma das novidades que meu irmão e o Bruno abriu o estúdio, mano. Estúdio 95. Então, um pouquinho mais pra frente, eles vão ter a página, vai ter tudo estruturado. E a gente vai estar colocando sempre aqui, link na descrição. Mas, por enquanto, sigam o meu irmão que é fotógrafo e o Bruno que é modelo. Ambos empresários, beleza? Mano, a gente ia começar o vlog como? Os caras com o estúdio, viado. Olha lá. Parabéns, Chuck. Parabéns, Bruno. Vocês são zica, mano. Você é louco, muita fé. Parabéns, gordão. Essa camiseta é linda. E antes de começar esse vídeo, não esquece de deixar seu like, comentar, compartilhar. E é isso. Ó, setup dos caras, os caras tudo felizes aí, ó. Bruno patrocinado pela Puma. Tancão de guerra. Fala, tanque. O que o cara não tem de basquete, ó. Tem de talento aí pra fotografia, mano. Graças a Deus, né, tia? Pelo menos isso aí você... Não é muito de... Não é muito talento não, porque o basquete tá em alta. Eles abriram o estúdio essa semana e tá começando a arrumar as coisas aqui, organizar. Daqui a pouco isso aqui, ó, tá cheio de gente trampando, tá ligado? Muita fé, Tanque, muita fé. Um dia de modelo. O modelo vai ser revelado agora. Fica aqui que ainda vai ter a novidade que eu vou contar pra vocês. Beleza? Bom, pra quem é do meu Instagram já sabe o que aconteceu. Então se você não é do meu Instagram, mano, vai lá. Vou deixar meu link aqui na descrição aqui, ó. Me segue se você quiser saber antes o que aconteceu. Se você quiser continuar aqui no vídeo, mano, assiste e é nóis. Aí, meu irmão tá fazendo um trampo pra Symbol. O cara mandou as peças aqui, ó. Várias roupas da Echo. Chave. O pai vai estar logo como? Nessas becas aqui, tá? Ó, mídia dele do Pro Hopper aí, ó. Vai ser aqui, filho. Esquece. Ó, Renders. O cara comprou um estúdio pra isso. Caramba, derrame. Tutorial de crossover lá, vai, tio. Pega. Como é que é o seu crossover? Vai, fala. Vai, como é que é o seu cross? Vai, chute na cara. Ah, vamos fazer foto! Moda! Fotografia de moda! Yes, sir. Yeah. Vamos trampar.
inspirado, garoto. Que isso, hein, garoto? Ó, tá porra. Peguei de um ângulo bom, hein? Continuando a nossa saga, ei, Tanque, de fotos. A gente vai terminar as fotos ali na rua, né? Agora é externo. Fique aqui que vai ter basquete, pô. Aí ontem... E aí, belezinha? Dá um salve. Aí, ó. Só um moleque bonito. Quinta-feira eu fui fazer as fotos lá no estúdio do meu irmão. Sexta-feira a gente jogou basquete de manhã, só que a gente acabou não gravando. Os caras veio só pra brincar também. E aí, Tiffany? Dá um salve aí. E aí, Tiffany? Dá um salve. A gente tá indo fazer as fotos ali, terminar as fotos pra marca. No final desse vídeo eu vou falar pra vocês qual a novidade do canal, beleza? Enfim, tamo indo jogar basquete no João de Deus, terminar as fotos. E é isso. Tanque sempre no drip, perfeito. Moleque é brabo. Agenda aberta, falei, Chuck. O endereço eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Manda um pix pra mim. Mano, e agenda aberta. Quem quiser marcar ensaio com ele, tá fazendo media day pra time também. Vai fazer o do Pro Hooper, que a gente vai participar da Streetopia, né? Quem quiser media day, contrata o homem. Poxa, cadê o homem? Olha o homem ali, ó. Contrata o homem. E é isso. Vamos fazer as fotinhas ali. Falo pra caralho, né, tropa? Assim mesmo. Assim mesmo. O bagulho era mó tímido. Agora tá assim, ó, largado. É, vamos aí. Jogar basquete, tirar foto. E aí, dá um salve. Opa, forte abraço aí, meu sim, mano. Caralho, tamo junto, cara. Tudo guiado comigo, cara. Quer mostrar no basquete, guiado, hein, mano? Tudo guiado comigo, é isso aí, mesmo. Tudo guiado comigo. Beleza, mano? Tá é meu povo, cara. Tamo junto. Tamo junto, pai. É meu povo. Aí, é do Dodo. É o Dodo. Do Dida. Você lembra dele? Não lembra dele? Não, não lembro de ninguém, não, pô. Esqueci todo mundo. Eu lembro. O que ele falou é verdade, não é mentira, não. Mas é isso, tropa. Até já. Mano, eu tô com um cara aqui, ó. O maluco é special. Special. Ó, tá pô, que bonito aqui, hein? Aí, cara, ele apareceu antes da hora. Ó, pra quem não conhece, esse aqui é o Caio. Vou deixar o Instagram dele aqui, ó, no link da descrição. Só chamar que a gente desenrola, hein? Nosso editor de vídeo, tá? Pra você fazer um bagulho bom, você tem que ter equipe, mano. Sozinho, dá. Dá, né? Mas daquele jeitão, né? Daquela forma. Tem fotógrafo. Tem editor de vídeo, tem. E o cara que faz, né? Tá ligado? O modelo, né? O LeBron James. Mas é isso, família. Mano, ó, o Caio tá aí, ó, na ajuda, na correria com a gente, edita vídeo. É nós que tá, pai. Inclusive, você que quer highlight, jogando esses bagulho, mano, vou deixar o e-mail dele aqui, ó. Vocês dão um salve nele lá. Contato, tudo, mano. Tamo juntão, espalha tudão aí. Quem precisar do trampo, chama que a gente desenrola mesmo. Aí você vê que a edição do cara é pica. Vai papo reto, ele desenrola na edição. E também vai estar lá no estúdio lá com a gente, lá no estúdio 95. Do tanque de guerra aí, ó. Muita fé pra nós. Agora sim. Tá formado, hein? Bichão chegar. O bichão é bonito, velho. O bichão é modelo também. Esqueça tudo. Tá tendo maior blitz ali, mano. Ainda bem que o carro tá do outro lado. Também não ia dar nada, filho. Porque o carro tá tudo em dia, entendeu? Sou uma pessoa do bem, sou uma pessoa certa. Honestos. E o seu carro? O meu na frente de casa, estacionado. Caralho. Mas chegamos aqui na locação. Estamos aqui. Chegamos aqui no set, onde vai rolar as fotos. Pra quem não conhece, mano, ó. Estação Terminal Grajaú é pra lá. E é isso, mano. O lugar aqui é bonito, é tudo grafitado. Dá um giro aqui 360. Top! Bom, vou ficar pelado aqui no meio da rua. Quer essa cara de mendigo? Ninguém vai nem estranhar, porque... Midigão, mano. Midigão. É só mais um midigo. Mas enfim, o cara tá... Esse cara... Você é louco, tio. Mano, que estudando aqui a parada. Lembrar vocês que no final desse vídeo vai ter uma surpresa. Vou contar uma novidade. Mano, é novidade boa. Fica até o final que... E aí, cara? Fica até o final do vídeo que você vai chorar, cuzão. Você quer mexer? Hoje você chora. Essa eu quero ver. Certeza. Ah, cara, eu vou...
Tô aqui andando pra caralho e vou olhar aqui, tá gravando? Não. Ai, caralho. Brabo. Pai, tá chique. Moral, tentei fazer um bagulho aqui sinistro agora. Caralho. Já era? É o básico agora? Tá bom, vem o que? Isso, vem correndo. Terminando ali o nosso trampo. Fala aí, Caião. Bom, finalizado, chique, bacana. Novidades virão, hein? Caralho, o bagulho tá escuro aqui. Achou. Terminamos um trampinho ali. Maluco, você tem que ver como é que ficou, tá? Chique. E agora, chique. E agora? Quadrinho, quadrinho. Agora... O cara tá como? Mano, tem nego pra caralho. Mas tá bom, vamos jogar um basquetinho agora. Fé. Bora. Fé. Vai, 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 vai
Quando chegou, saiu fora, viado. Quem que eu chamou? É, viu? Vai, boiado. Rapaz, você foi longe demais aí. Enfim, família, chegamos ao final do vídeo. E aqui a notícia que eu tenho pra dar pra vocês é que nosso canal agora está sendo patrocinado pela Symbol. Como vocês puderam ver, não sei se alguém reparou ou não reparou, tá ligado? No meu perfil eu já tinha colocado lá o ID deles, tá lá na minha bio, Symbol Stores. E sim, pra alegria de todo mundo, eu tenho um cupom de desconto agora lá na Symbol Stores. O cupom é GILMASON, vocês colocam lá GILMASON, tem 5% de desconto na compra de qualquer peça. Principalmente você que gosta de basquete e curtem aquelas camisas mais estilosas pra poder andar e jogar basquete também, porque eu sou desse tipo, né? Eu falo que compro pra dar um jet, mas acaba que quando eu vou ver, eu tô na quadra jogando basquete com a roupa nova. É tipo criança. Mas enfim, mano, ótima notícia que a gente tem aqui pra vocês. Graças a vocês, lógico, com todo o apoio, todos os novos inscritos também, pra quem chegou. Muito obrigado. A gente é patrocinado pela Symbol Stores, temos cupom de desconto, certo? Vai ter muita novidade aqui com relação a isso, não só no canal, mas sim também nas minhas outras redes sociais. E é isso, tamo junto, mano. Espero que vocês tenham curtido esse vlog. Mais uma informação aqui, que a agenda do meu irmão tá aberta para o estúdio dele, tá? Estúdio 95. Então, você que quer fazer foto, media day, quer fazer highlight, tem o nosso editor também, que é o Caio. Então, mano, vou deixar o contato deles todos aqui na descrição. E atendendo ao pedido de vocês aí, certo? Teve pouco basquete por aqui hoje. Espero que vocês tenham gostado. Foi mais por conta disso, para mostrar o estúdio, mostrar o ensaio, um pouquinho do basquete que a gente foi jogar. É nóis. É isso. Tamo junto. Symbol, muito obrigado pela parceria, pelo patrocínio. E é isso, mano. Pé pra nós. Coisas boas estão por vir. E, mano, esse vlog ficou chave. Tamo junto, tropa. Vé, até o próximo vlog, hein, mano. Quarta-feira tem tutorial, mano. É pra aparecer lá no meu tutorial, hein. Muita fé, tamo junto. Falou, família. Tchau. Meu pai gritando aí, ó. Meu pai gritando aí, é foda aí. Aí é foda, hein.